Brasil! Oi, cidade! Sejam todos bem-vindos! Olá, muito obrigado pelo carinho, é o Nilson Araújo, nesta quinta-feira, dia 7 de outubro de 2021. A partir de agora, você vai interagir aqui junto comigo, isso, vai participar, vai enviar aqui a sua denúncia, o seu flagrante para o nosso WhatsApp, é o nosso canal, está aqui na tela, 997-8244-26, e uma quinta-feira das boas hoje, né? Porque chovendo, já pela manhã, já dá, né, já melhora o clima, não é verdade? Já muda, porque na verdade tá precisando de muita água na nossa cidade, na região, muito seco. Mas você fica à vontade, tá bom? Vamos, atenção, Brasil, vamos se inscrever aqui no canal da TV SB Notícias. Continue se inscrevendo, vai compartilhando, clique no gostei e ative o sininho. Fique à vontade para você divulgar aí o nosso jornal, a nossa TV, para os seus amigos, familiares, para você compartilhar com quem você quiser. Prestação de serviço. Então vamos para frente, que atrás está cheio de gente. Aqui é onde o filho chora e a mãe não vê, né? Olha, frequentadores do Parque Taene, atenção, estão reivindicando. Olha aí, atenção do poder público, atenção da Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste, porque tenho informações de aparição de carrapatos estrela, isso mesmo. Então nós vamos com imagens lá hoje capturadas aí pela nossa equipe. Nós estivemos percorrendo hoje pela manhã e uma das denúncias seria de que o carrapato teria surgido aí nessa casinha da árvore, isso, casinha da árvore. Pais que levam seus filhos relatam que foram picados pelo animal peçonhento e a preocupação é principalmente aí com a transmissão da febre maculosa, que mata, por sinal, né? A população solicita a detetização do local e que possa estudar também para que os cães entrem pela lateral, tá vendo? Aí, ó, esse local, a lateral, lá embaixo, a entrada dos cães, lá no espaço pet. Então, olha aí, falta praticamente aí o cercamento e é uma das sugestões também dos frequentadores, a colocação de um alambrado que iria inibir a passagem das capivaras aí no Parque Taene, né? Então, olha, crianças já foram picadas aí nessa casinha da árvore. E aí era um local... que tinha muito na época cavalo, né? Tinha cavalo, tinha outros bichos. É uma área de mata, tem a área de preservação lá embaixo. Então, provavelmente, esses carrapatos são oriundos aí dessas capivaras que, na calada da noite, passa por essa, né? Tem essa passagem, elas sobem e vão para dentro ali. Até o Parque Taene. Elas chegam até lá na entrada lá do parque, na entrada principal, tá? Tem as placas indicativas de orientações, claro, mas todo o cuidado é pouco. Agora, eu pergunto pra você, os bichinhos aí, eles estão errados? Não, é o homem que invade, o habitat deles, não é isso? Ali era uma área praticamente de preservação, né? Tínhamos ali, até lá embaixo, temos um espaço lá, né? De preservação ambiental. E aí foi construído esse parque nessa região. E na época, como eu disse, tinha muito cavalo. E até os cuidados, presta atenção, até os cuidados com a entrada de cães e animais ali no Taene, pelo fato de que mais provável ainda de que um animal, um cachorrinho, né? Inocentemente, a família vai lá passear com o cachorrinho e tal. Aí o que pode acontecer? O cachorrinho pegar aí um carrapato e levar para casa, né? E se picar uma criança, se tiver contaminado esse carrapato, olha, é fatal. Então a gente pede aqui, faz um alerta, né, à secretaria responsável de meio ambiente, ao Centro de Controle de Zoonoses, para que façam aí
né, uma vistoria, uma detetização. Veja aí, né, o melhor caminho. É, os cães têm que ficar, entrar na, só pela lateral para acessar o espaço pet, né, e bloquear a entrada deles ali, interromper, é, passando ali pela entrada central, né, a principal ali do Taene. Então são estudos que têm que ser feitos. E esse alambrado, como eu disse, que iria ajudar e vai ajudar com certeza muito ali para que elas não vão lá para cima, no Taene. Tá? Em todo cuidado é pouco, hein? Temos que prevenir. E agora mais, nesse tempo de calor, é onde os bichos ficam alvoroçados, né? Não é isso? Eles querem sair, eles brotam da onde, não sei da onde, mas eles surgem e agora tem que tomar todo cuidado. E nós temos que prevenir aí, né, a cuidar daquele espaço, porque nós estamos lidando com vidas, né, com vidas. E febre maculosa não é brincadeira não, viu? Não é brincadeira. Então, atenção aí da Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste quanto a essa condição, a essa denúncia que chegou aqui pra gente. Por favor, faça, pegue esta causa, esse fato com carinho, né? Vá lá e veja o que é possível ser feito. Por meio da Procuradoria Geral de Justiça, o Ministério Público acusou o juiz de excesso de linguagem e voltou a pedir a absolvição dos irmãos Jorge Luiz da Silva Toledo e o Douglas Silva dos Santos. Os dois têm 25 anos e eles são acusados de matar essa moça aí, ó, a Cauane. Cauane Cordeiro de Campos, de 17 anos, foi esfaqueada após uma discussão com Jorge, né, o seu cunhado, em março deste ano em Americana. Olha que moça bonita, né? Foi assassinada. Cauane era casada com o Douglas. O casal tinha uma filha de 2 anos que presenciou o crime. Que barbaridade, né? Ocorrido após uma discussão entre a vítima e os dois irmãos. Agora, o MP ofereceu a denúncia contra os dois por feminicídio e eles permanecem presos, né? Agora, que a justiça seja feita, né, minha gente? Que a justiça seja feita. Vai ter eleição, hein? Amanhã, sexta, sábado e domingo. Mas, eleição do quê, Nilson Araújo? O Sindicato dos Trabalhadores em Transportes Rodoviários de Americana e região. Então, amanhã, sábado e domingo, veja aí, será realizada essa votação para a escolha da nova diretoria que comandará a entidade. A eleição ocorre, né, após a destituição, em novembro do ano passado, de dirigentes que são acusados de usarem a estrutura e o dinheiro do sindicato para benefício próprio, né? O pleito terá inclusive a atuação da Polícia Militar e guardas municipais para evitar intercorrências no entorno dos pontos de votação, que serão na sede do sindicato em Americana e nas subsedes em Sumaré e Capivari. O transporte das urnas receberão as cédulas, que será feito por escolta armada contratada pela entidade. Duas chapas concorrem à direção do sindicato, que devem disputar os votos com cerca de 1.400 funcionários, trabalhadores, motoristas, cobradores de ônibus. A votação então será amanhã e sábado e domingo na cidade Americana e Sumaré. Aí somente na cidade de Capivari é que vai ocorrer no domingo, tá? Então, em Capivari, apenas no domingo, esta eleição para eleger a nova diretoria do Sindicato dos Trabalhadores em Transportes Rodoviários de Americana e região, né? Vale ressaltar, minha gente, que essa eleição só está... Só vai acontecer porque no ano passado, em novembro, como eu disse, houve aí essa denúncia, essa acusação de usarem
da atual administração a usar o dinheiro da estrutura do sindicato para benefício próprio, né? O dinheiro e a estrutura também, né? Então aí agora vai ter essa nova eleição, né? Olha, esse negócio de sindicato também não é fácil, hein, meu? Olha, é um problema, é um rolo em cima do outro, atrás do outro, né? Então vamos aguardar e vamos acompanhar essa eleição aí nessas cidades americanas, Sumaré e Capivari. E eu quero, mais do que nunca, agradecer aqui a sua audiência, agradecer o seu carinho, você que compartilha aqui o nosso programa, você que interage aqui junto com a gente. Essa situação que nós falamos no início do jornal de hoje sobre os carrapatos estrela é uma situação muito preocupante e a gente pede para que a prefeitura realmente dê uma atenção a este fato. Dê uma atenção a este fato, uma vez que muitas pessoas estão frequentando, né, esse espaço desde a sua inauguração e vêm pessoas de outras cidades também. Então, antes que ocorra uma fatalidade, então vamos fazer a prevenção, né? E nós vamos estar aqui, claro, cobrando do município uma posição, ações para combater isso. Obrigado pelo carinho. Vamos colocar o WhatsApp para você enviar vídeos, áudios, imagens, fotos. Faz aí uma imagem na horizontal, filma aí 30 segundos, envia a denúncia para nós, 997-8244-26, tá certo, minha gente? Muito obrigado e amanhã, se Deus quiser, assim ele há de nos permitir, de voltarmos aqui com mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias. E lembre-se, mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, pessoal, até amanhã.